dollhouses e relax. Com a crescente popularidade de casas de campo e projetos de arquitetura que valorizam a integração com a natureza, interiores envidraçados se tornaram uma tendência cada vez mais presente. Esta opção permite que a luz natural entre em abundância, criando um ambiente aconchegante e acolhedor. No vídeo de hoje, vamos ver 58 casas com interiores envidraçados para inspirar o seu projeto. Se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva aqui no canal e deixe seu like. Isso nos ajuda bastante. Para quem busca um estilo mais rústico, a combinação de vidro e madeira é uma excelente escolha. As grandes portas e janelas envidraçadas permitem que a beleza natural do ambiente externo seja apreciada de dentro da casa, enquanto a madeira traz um toque de simplicidade e rusticidade ao ambiente. Prefere um estilo mais moderno? Os interiores envidraçados combinados com elementos minimalistas são uma ótima opção. A transparência do vidro traz uma sensação de amplitude e leveza ao ambiente, enquanto o uso de materiais como o metal e o concreto cria um contraste muito interessante com a natureza ao redor.
você, o que achou destas 58 casas com interiores envidraçados? Se você gosta de arquitetura e decoração, se inscreva aqui no Houses e Relax, que toda semana tem vídeos novos. Caso você tenha alguma dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários que vamos ler e responder, ok? Obrigada por acompanhar o Houses e Relax em mais este vídeo. Te aguardamos no próximo. Até mais!